Olá, sejam aqui mais uma vez bem-vindos ao meu canal. Hoje estou aqui para vos mostrar um vlog das comprinhas que comprei no Pingo Doce e não só, também numa loja aqui residual. Então espero que gostem e continuem a assistir ao vídeo. Em primeiro lugar, tenho aqui estas toalhitas da marca Pingo Doce. E ela traz 20. Estas são umas toalhitas íntimas, super suaves. E dão sempre muito jeito porque são assim umas toalhinhas pequeninas, só traz 20. Dão muito jeito para trazer assim na carteira. Em vez de trazer aqueles maiorzinhos de bebê, prefiro assim trazer estas. Nunca experimentei este tipo de toalhitas. Vamos ver se elas se comportam como deve ser. Ainda no Pingo Doce, comprei também goodies. Como podem ver, comprei um saquinho que traz 3 Kit Kats e eu adoro Kit Kat, portanto, muito, muito bom. Eu gosto, só que engorda. Depois, numa loja residual, eu comprei estas velas. Sim, pequeninas, custaram apenas 1 euro, e cheiram muito bem, cheiram a orquídea e baunilha. Este cheirinho é fantástico, eu gostei muito, por isso decidi trazer. E como não podia deixar de ser, trouxe mais velas assim pequeninas. E estas aqui são de Sweet Candy, ou seja, são de tipo de gomas. O cheirinho é fantástico, cheira mesmo a gomas, por isso é que eu gostei. E por fim trouxe este potinho que dá para colocar aqui as velinhas e dá para pôr também um liquidozinho para cheirar bem. E aqui nas laterais dá para colocar os pauzinhos de incenso. Tem três vantagens, eu gostei muito deste potinho, custou apenas 2,90 e é super giro. Espero que tenham gostado. Espero que tenham gostado e subscrevam ao canal. Tchau, beijinhos!